que é delação do Vorcário. Vorcário está preparando uma delação, já está deixando todo mundo de cabelo em pé. Alexandre de Moraes já tá votando um projeto lá para, como que é? Para delimitar as delações premiadas. É um negócio assim, estão entrando em desespero. Temos declaração da Marta Greff, vamos ver? O Lula largou o Alexandre para as feras, né? Sim, vamos reagir ao Lula largando o Alexandre. Mas temos essa moça aqui, ó, que é a ex, A é a pelelecuda. Peleleca louca. Vamos lá. Opa, deixa eu só, esqueci de ligar o áudio do... Agora sim. Já faz um tempo que eu tô ausente, mas hoje eu vim aqui porque eu decidi falar. E não é para tentar convencer ninguém que já resolveu me julgar, também não é para responder os milhares de comentários que estão na internet sobre mim, sobre esse caso, mas porque eu sempre fui essa pessoa, eu sempre vim aqui, sempre conversei, sempre me abri. E agora, mais do que nunca, O que ela sempre importante se eu falar. abriu, a gente sabe. Isso aí já é público, a gente sabe que você sempre se abriu. Bisoto, ela é multimilionária, tá? Calma, vamos ficar na light. Exatamente o que aconteceu. E não existe a minha verdade ou a verdade de outros, existe apenas a verdade. Ela é uma só e ela é soberana. Eu fui linchada, eu fui vulgarizada, eu sofri uma violência sem tamanho, sem precedentes. E é importante que vocês saibam todos os detalhes do que aconteceu. Isso que aconteceu comigo poderia ter acontecido com qualquer... Não é importante que a gente saiba todos os detalhes, querida, porque pelo horário aqui nem dá, são 16 horas e 31 minutos, sem tantos detalhes. Cara, teve uma discussão, eu quero falar justamente, eu sei pra onde tá indo isso, eu sei o que ela vai falar. Eu nem vi esse vídeo, mas eu sei exatamente qual foi o roteiro. Porque foi invasão de privacidade, porque vazaram coisas que não precisavam. Gente, olha o tamanho do golpe. Ela desfrutou do golpe. Ela viveu de acordo com o golpe, ela aproveitou esse... É um golpe que, assim, talvez na época do Petrolão, talvez os valores envolvidos... E aí vim com esse papinho de, respeitem a minha intimidade. Desculpa, querido, você escolheu desfrutar dessa vida. É natural que venha a exposição, já que o golpe caiu. Acontece. É que nem mulher de bandido quando vai presa. Mas ela não participa. Sim, mas ela desfrutou. Ela fez lavagem de dinheiro, usou as contas. Cara, acontece. A vida é dura, Marta. A vida é dura. Você faz as escolhas por viver um determinado lifestyle com muito poder e muita grana sem se preocupar muito de onde vem. Tá aí o preço. Pode soltar, Júnior. Júnior? Opa, eu tava procurando um vídeo da festa lá, enquanto você falava. Sim, não, maravilhoso. Pra ficar claro, assim, vamos parar com esse papinho mole de que é misoginia, machismo. Não é. A galera tá, de um certo modo, até quando a galera se passa, eu acho que a galera se passa. Eu acho que tem alguns tipos de ataque, assim, que vão abaixo da linha de cintura. Mas no fim das contas é um povo indignado, que não aguenta mais ver ladrão se dando bem, que não aguenta mais ver corrupto se dando bem, gente usando bilhões de reais do dinheiro do povo para comprar impunidade, para comprar ministro do STF, para comprar advogado, para comprar tudo. E não acontece nada, pelo menos as pessoas tiveram uma sensação, eu fui linchada. Não foi, Marta, calma. As pessoas só tiraram sarro da tua cara, faz parte, querida, faz parte. Isso não é linchamento, calma. Olha, isso aqui saiu hoje, né? Isso aqui deve estar dando calafrios em Brasília. Isso aqui é um aviso, é um teaser de 2 reportagens que vão sair, acho que na Globo, né? No G1. As cenas que vocês estão vendo mostram os bastidores de alguns dos eventos que Daniel Vorcaro promoveu. Fica claro que o ambiente era descontraído e que haviam muitas mulheres, incluindo estrangeiras. Essas convidadas tinham passagem e estadia pagas. Ficavam em hotéis de luxo, conheciam restaurantes caros, faziam compras, visitavam lugares turísticos. As imagens estão nas redes sociais das modelos que participaram dessas festas. Entre as imagens, há uma festa em Trancoso, que foi inspirada na Amazônia. O próprio Vorcaro aparece nela usando um cocá de índio. Foi dureza localizar.
A gente ficou quase 2 meses fazendo o cruzamento de perfis públicos, numa espécie de apuração digital, porque essas modelos se conhecem. Boa parte delas também tem relação com ao menos 2 pessoas ligadas a Daniel Vorcaro. O promotor de eventos, Diogo Batista, que já apareceu num vídeo aqui na Folha, e a influencer Carolina Tainotti, que ganhou um apartamento de 4 milhões de uma empresa ligada a Vorcaro. Ambos chegam a aparecer juntos no Alma Rio, o super camarote que foi bancado pelo Master no Carnaval de 2025. Mas a gente ainda validou essas conexões. Nós cruzamos dezenas de entrevistas para ver se as histórias batiam e conferir documentos da investigação da Polícia Federal, que confirmaram as datas dos eventos e os valores gastos. Os orçamentos são muito detalhados. Tem locação de jatinho de Lisboa para Brasília, distribuição de uísque, show com dançarinas. Em apenas 3 eventos em 2024, em Londres, Nova York e Lisboa, todos em paralelos a agendas oficiais com autoridades, foram gastos mais de 50 milhões de reais. Muita gente diz que não interessa o que ocorreram nesses eventos e que se alguém transou, é uma questão de fórum íntimo. Mas não é bem assim. Vorcaro escreveu em mensagem para então namorada que chegou a fazer essas festas com 300 mulheres, porque era uma espécie de business. Tudo indica que ele estava usando o sexo como vantagem indevida. Lei anticorrupção entende que esse tipo de vantagem indevida é igual a uma mala de dinheiro, é propina. Prostituição, veja bem, não é crime, mas festa com oferta de companhia feminina é considerado também um retrocesso cultural. Isso indica que as nossas elites, política e... Agora é papo feminista. O importante é... Eles vão tacar político que participou de suruba. Aí, meu amigo. E eu tenho uma desconfiança que o vice dos sonhos do Flávio, e são palavras do Flávio, não minhas, vai aparecer. Rapaz chamado Ciro. Ah, é? Aquele que assinou a nota da Federação União Progressista em solidariedade ao ministro Alexandre de Moraes. Ciro Nogueira. É, meus amigos. Vai ser divertido. Aí, outra. Então, como nós temos certeza que não vai aparecer o nome de Renan Santos, desse tipo de coisa. Sabe o que é mais inacreditável? O do Renan é o de menos, tá? O do Arthur não apareceu. Não, isso é inacreditável. Mas é que o Arthur não foi participado de nenhuma dessas festas, é surreal. Por isso que isso aqui pode derrubar a República. Já parou pra pensar que o áudio do Arthur foi um livramento? Foi, sabe, ó... Ele ficou tão leproso naquela época que o Vorcaro, não, melhor nem ser mais esse cara aí. Esse cara é o cara dos áudios da Ucrânia. Pra tudo há um motivo, entendeu, galera? E olha só, protegeu ele desse escândalo, transformou ele numa pessoa melhor, no melhor debatedor. Hoje, assim, o Arthur Duval tá no seu melhor momento, tá? No seu melhor momento. Se ele tivesse uma liminar pra ser candidato, nossa, ele ia fazer um estrago. Um estrago. Então é isso. Vamos ver agora o vídeo do Lula abandonando o nosso ministro Alexandre de Moraes. Obviamente que o companheiro Alexandre de Moraes sabe que prejudica a imagem. Veja, porque é muito simples. Você pode ter uma coisa que é legal, mas nas circunstâncias que acontecem aos olhos do povo, o povo trata como se fosse uma coisa imoral. E num ano político em que as pessoas vão tratar de dar muito destaque para isso. Veja, eu disse com o companheiro Alexandre de Moraes... Mais um, faltam 4. Entrou o membro? Entrou, pessoal, mais um, faltam 4. Dá tempo, entrem no Valete Plus nessa live, deixa o Renan Santos feliz, e assim é a oportunidade de eu trazer mais vezes o Bisoto no horário nobre aqui da programação. Entrem no Valete Plus. Fez exatamente o que eu disse com o companheiro Alexandre de Moraes, eu vou dizer para vocês exatamente o que eu disse para ele. Tá? É o seguinte, você curtiu a biografia histórica desse país com o julgamento do 8 de janeiro. Tá? Não permita que esse caso do Vorcaro jogue fora a tua biografia. Sabe? Primeiro porque você não estava advogando no seu escritório há quase 15 anos. Porque você foi secretário da Justiça, você foi ministro do Temer, você estava fora. Sabe?
Mas a sua mulher estava divulgando? Diga textualmente, a minha mulher estava divulgando, minha mulher não tem que pedir licença para mim, ela faz a coisa. Eu só prometo que aqui na Suprema Corte, caso da minha mulher, sabe, eu me sentirei impedido de votar, qualquer coisa. Ô, rapidinho, esse cara, o Demore, não tá ganhando 40 pau na IBC? Não faço ideia. Tá, ele tá na IBC. Ah, é o Demore que tá ali? Eu nem tinha identificado. Eu tô mantendo uma distância tão grande. Ele tava, eu não sei se ele tá ainda. Ali ele transita, né? Essa figura patética, lamentavelmente, é catarinense e adoece de Santa Catarina. Figura nojenta. Ele também é chupim, né? Ele também Muito. ficou famoso com o trabalho... Destruiu o The Intercept depois que o Greenwald saiu. E aí, depois de destruir... Agora o The Intercept é uma nojeira, né? Panfleto de DCE é mais sério e entrega trabalho de melhor qualidade que aquele nojo, aquele esgoto. Então é isso. Então, pessoal, lembrando... Depois dessa fala do Lula, nós podemos soltar a musiquinha, né? Você pagou com traição a quem sempre lhe deu a mão. Porra, coitado do Alexandre. Coitado nada. Sabe o que é mais legal? Melhor momento pra ter esse tipo de coisa, sabe por quê? Sábado, dia 11. É sábado? Dia 11? É pra ser sábado, não é? Sábado, dia 11, temos manifestação na frente do MASP, uma caminhada nos moldes que teve anteriormente. Estarei lá, não sei se o Se Bisoto bater vai 10 conseguir. membros, eu vou lá encher o saco do Júnior também. Se bater 10? Tá por 4. Fechou. Mais 4 valetes, Bisoto estará lá também. Entrem no Valete Plus. E também vão na manifestação. Dia 11, na frente do MASP. Vamos fazer a caminhada lá. Vamos para as participações, Bisoto? Bora. Eita, se eu te falar que tem bastante. Eu ainda tô sentindo falta dos 4 membros. Bora? Eu vou preparar o áudio do Renan falando que... Nossa, temos tesão de fazer coisas em grupo. Blank mandou R$5. Junito, o vídeo de IA das favelas do Renan estourou nesses 2 dias. Já tá chegando a 4 milhões no Instagram. Por isso entrou muita gente esses dias. Maravilhoso. É porque o Ramondino foi lá, né? E o pessoal tá criticando o Ramondino. Fez esse vídeo de retardado. Gabriel Ferro falou: boa tarde, Loli e Jumbito Patel. Por que você é Loli? Você não conhece o Loli Gebin? É um influencer local aqui de Santa Catarina. Ele é maravilhoso. Ele é um alemão ali de Pomerode. Ele é maravilhoso. Ele é maravilhoso. Ele é casado assim como eu. Assim como eu, Loli Gebin também é casado, pai de família. Respeite o Loli Gebin. Ele é maravilhoso. Assim, procure depois. Gebin se escreve Gebin, que é o gemudo ali, sem mais nada. Loli Gebin. Aqui, tô perguntando aonde é aquele vídeo do Vorcaro, G1. E o G1 tá metendo no pau nessa questão do Master, aquele vídeo não é do G1, Júnior. Aquele vídeo não é do G1, aquele vídeo é da Folha. Eu achei que era Ela G1. fala, inclusive, no meio do vídeo que a Folha levou não sei quantos meses pra pesquisar. Ah, é? Não é do G1, não. É Folha. Você tá mandando as pessoas pro lugar errado, elas não vão achar o vídeo. Folha de São Paulo. O Fábio mandou R$5. Comi um biscoito hoje ou foi um risoto? Não sei, só sei que exalava gosto defumado. Tava uma delícia. É, eu sou gostoso mesmo. Tiago Barros mandou R$10. Caso eleito, Renan já tem possíveis nomes para assumir ministérios como Saúde, Educação, Economia e Justiça? Outra dúvida, quais são as propostas do Renan em relação à política externa? Com essa é foda, hein, Tiago Barros? Deixa eu dizer um negócio, Júnior. Eu, particularmente, sou contra esta merda que virou. Quem começou com isso foi Jair Bolsonaro, posto Ipiranga, de nomear ministro antes. Cara, se você confia no projeto, você confia no candidato, você vai eleger o líder. Até porque ministros são trocáveis. É um outro conceito que assim, espero que o Renan não cometa o erro que o Bolsonaro cometeu. Foi um erro a nomeação de Sérgio Moro. E nem vou, não tô entrando em mérito aqui, tá? Não vou discutir mérito. É forma. Você não nomeia quem você não possa demitir. O presidente tem que ter autonomia para nomear e para botar pra rua. Porque às vezes não rola, às vezes o santo não cruza. Uma coisa eu tenho certeza, vai ser uma equipe altamente técnica, qualificada. Eu tenho certeza que o Renan não vai botar amador em nenhuma área, palpiteiro em nenhuma área. Vai ser tudo gente de ponta. E a política externa está bem expressa já em todas as valetes. No livro amarelo já foi tratado disso a exaustão.
O Renan tá retomando, é só acompanhar o discurso dele, a ideia do Brasil potência, de colocar o Brasil como um agente importante no cenário geopolítico mundial. Só que isso se faz trabalhando dentro de casa, não é com improvisação, não é com discurso. Não é dizer, você não se torna grande por dizer que é grande, você se torna grande por pensar e fazer grande. E muito da política externa passa por isso, mas tá nas Valetes, tá no Livro Amarelo, tem inúmeros intelectuais nossos trabalhando nisso, tem muito material a respeito. Eu já garanti a minha nomeação de embaixador no Vaticano. Não, você não toma, esquece. Você não toma. Eu quero ir pra BIM. Nossa, eu na BIM. Você na BIM, Júnior, em 2 meses, os caras acabam com a tua vida. Que vida? Que vida? O Rodrigo Costa mandou R$5. Ele pode muito bem se eleger e largar o governo 6 meses depois, porque ganhar do Flávio é fácil. Renan precisa mostrar que ganha do Flávio no segundo turno. Hã? É só botar ele lá que daí nós mostramos. Relaxa. Polarzinho de Cria mandou 5. Viu que estão querendo fazer de fake com a Amanda Vitorazzo? Quando vai começar a lei eleitoral para prender esses boçais? Fui eu que mandei, né? Eu recebi informações dessa galera da resenha, né? Os caras muito loucos. Inclusive estavam criticando o Flávio Bolsonaro, que ele entrou na justiça contra uns perfis de Twitter. Esses caras aí. É os mesmos caras. Esses que o Flávio Bolsonaro entrou na justiça, é a mesma galera, é uma galera que tá há muito tempo aí. Assim, quando baixar a Polícia Federal, vai prender muita gente. Porque é uma galera que comete esse tipo de crime com todo mundo há muito tempo e acha que eles nunca vão ser pegos. Não, e galera, peraí, liberdade de expressão não é liberdade para cometer crime, tá? Nem nos Estados Unidos nem lá. Você pode destruir a vida das pessoas, não é zoeira, tá? Não é zoeira. Vocês não aprenderam até agora, vão aprender com a justiça. Eu acho que o Flávio tá certíssimo de entrar. Eu conversei com o Merreiro ontem no grupo, Júnior, e nós também temos que parar de política de amor. Não é só pedir retirada de conteúdo, é transformar a vida dessa gente no inferno. Política não pode ser vale tudo. É o que eu defendo. Política não pode ser vale tudo. Tipo, existem limites que não podem ser ultrapassados. Então não aprende por bem, vai por mal. Entra com o pedido de retirada de conteúdo, entra no cível pedindo indenização, entra no crime. Mas o advogado acha que no criminal não vai pegar. Entra, nem que seja para infernizar, para ir na delegacia. Tô falando aqui mesmo, tô defendendo mesmo perseguição judicial. Não pode ser vale tudo. Existem limites que não podem ser cruzados. Aí tem ex-puta inventando historinha na internet achando que é engraçado, achando que tá militando. Não. Assim, o tipo de puteiro que você tá acostumado a viver não é a lógica da vida civilizada. Não tô nem falando de boa educação nem nada, é de civilização básica. Não pode tudo, não pode inventar história. Vão com calma, porque senão daí tem que se ver com a justiça, sabe? Não é porque ninguém do MBL quis te comer que você tem o direito de sair difamando meio mundo. O Cabide mandou R$5. Bisoto, mas tem a teoria que Zema e Caiado não serão candidatos? Sim. O Leonardo... A despeito de saber que o Caiado, no momento, virou meio que uma última esperança do sistema. Só que para isso ele precisa desempenhar. E desempenhar seria chegar num 15. O Caiado não tem punch para isso. Ele não vai conseguir entregar. Leonardo II mandou R$5. André Marinho se vender, nada de novo. Agora, trair a memória do próprio pai, isso é baixo de um jeito que ele vai descobrir em breve. Eu quero dizer que eu sou amigo do André, assim, amigo mesmo, e eu defendo os meus amigos. Eu não vou falar nada de ruim sobre o André. Se vier outras perguntas, não contem comigo para falar sobre o André. Caio Mário mandou R$10,90. Abraço do núcleo do Maranhão para o professor Bisoto e Junito. Valeu! Esses guris do Maranhão são maravilhosos, eles marcaram uma call comigo, eu inclusive fiz a chamada com eles depois que eu tinha terminado uma... Ô, Junito, para de levar tudo por trás, cara. Tu quer completar aí os maravilhosos do Maranhão? Não, eu tava dizendo que a gurizada é muito boa, muito humilde, trabalhadora, estão construindo núcleo lá, estão construindo candidaturas, negócio muito, muito legal. Gostei muito do pessoal lá, espero que dê tudo certo para eles, agora estão lá com o presida. Toda a sorte do mundo para vocês aí no Maranhão. Paulo Almeida mandou R$10. Bisoto furando a bolha. Tá na hora de melhorar essa estética das lives. Me comprem uma câmera nova. É só vocês fazerem um pix ali para mim, sei lá, de uns R$10 mil no pixbisoto@gmail.com que tá resolvido o meu problema.
Marcelo Barros mandou R$ 20. Se o Tutu sair pro governo da base da liminar, o partido mantém o líder da bancada de quebra se o Tutu ganhar. Quero ver tirarem ele. Eu acho uma boa. Nossa, ele candidato a governo, isso é sensacional. Gente, não se iludam, deixa eu dizer, o TSE mudou o entendimento lá em 2018 por causa do Lula. Inclusive, era comum o TSE julgar depois da eleição. Isso se aplicaria até lá em 2018. O Arthur iria até o limite e a candidatura seria indeferida. Eu também sou muito a favor. Eu queria o Arthur candidato. Mas não adianta a gente se iludir. A candidatura vai cair antes do prazo. Não, talvez seja uma estratégia, dá até para fazer, Júnior. Mas, tipo, nós vamos lançar como o Lula foi candidato em 18, sabendo que no prazo limite nós vamos ter que trocar. Dá para tentar fazer. Não acho ruim também. Cecílio Santiago mandou R$ 14. Jumbito, por que não coloca o Live Pix aqui na live? Porque a live é do Movimento Brasil Livre. E eu não vou ter acesso à conta bancária do Movimento Brasil Livre para ler, né? Esses Pix. Até tinha antes, mas puta, dá uma... Mano, é muito. Não, mas o Live trabalho. Pix, o dashboard tá ali, é foda. Pedro Arcângelo mandou R$ 10,90. Bisoto é mito, não dá pra entrar no Valete 2 vezes. Será que não? Mas entrem, ó, dá tempo ainda. Preciso de 4. Temos 10 minutinhos pra entrar 4 e eu cantar Internacional Comunista pra vocês. Gabriel Ferro mandou R$ 5. Não se preocupe, Bisoto, é só tirar uma parte do pomposo salário do Jumbito. Assim você pode fazer o análise bisotais. Não, mas se eu tirar dinheiro desse coitado que já não tem uma vida e tem projetos maiores que seriam arriscados, deixa o dinheiro com o Jumbito. Deixa o dinheiro com o Jumbito, boa. O Ricardo Loureiro mandou R$ 10. Se o Flávio ganhar, o Nicolas será perseguido. Se o Flávio perder, o Nicolas não será culpado pela derrota? Cara, vai ser a narrativa que a família vai usar. E não vai ser só o Nicolas. Vai sobrar pra Michelle, vai sobrar pra muita gente. Mas o Nicolas vai estar maior. Porque daí, se ele perder, a próxima esperança é o Nicolas. Eles vão, foda-se que estão culpa do Nicolas. Eu tô com Exatamente. Não consegue. Aí eles já estão sem instrumento de disciplina agora. Depois de perder, tipo, cara, se perdeu, só sai. Sai e deixa o Nicolas nos salvar. L. Gustavo R. mandou R$ 10,90. Vão expulsar o Guto ou vocês têm rabo preso com ele? O presidente já falou tudo que tinha pra falar. Eu já falei tudo que eu tinha pra falar num mega textão que eu escrevi nas minhas redes. E galera, cresçam. Meu conselho é esse, envelheçam. Você queria falar, eu vou falar na minha live hoje à noite, né? Você viu que teve 1.000 e-mails que mandaram pros gabinetes dos deputados estaduais para caçar o Guto. O que o Nando Moura tá fazendo com a vida do Vini? Imagina mandar o Vini escrever 1.000 e-mails, cara. 1.000 e-mails. E ninguém deu bola. Essa que é o mais legal. Cara, eu vi as pessoas tem uns retardados que vieram até botar em dúvida. Eu não ligo pra eles porque eu vivo minha fé. Eu tenho que prestar conta dela pra Deus, não pra filho da puta na internet. Mas a Sexta Santa eu desconecto geral. Eu desligo o Wi-Fi, dados móveis, tudo. Eu fiquei sabendo do negócio do Guto depois da meia-noite, quando eu liguei o Wi-Fi. Eu fecho os meus grupos também, o Clube do Bisoto fica fechado, fica tudo fechado, enfim. Quando eu liguei, eu fiquei sabendo. E eu esperei, inclusive, amanhecer o dia, eu fui dormir e tal, acordei, pensei e escrevi o que tá publicado na minha rede. E, cara, eu fiz um negócio de gestão nas minhas redes, porque veio um ataque organizado nas minhas redes. Veio no Twitter, primeiro, por causa do texto. O texto viralizou e aí veio muito. Foi um dia eu dando bloco e os perfis, Júnior, era padrão. Foto de anime e Zezinho 56482739. Todos. Eu dei bloco, eu não respondi, eu não caí na tentação de entrar em treta, eu não fiquei batendo boca. Deu 2 dias de encheção de saco, parou. Aí o Orlando tratou do tema na live dele, acho que foi no domingo à noite, no canal, e começou a vir de novo. Aí veio meia dúzia, porque no YouTube é um pouco mais difícil de você criar bot, de você criar perfil fake. Aí foi meia dúzia de bloco também, acabou. Não existiu. É uma crise que, no final das contas, existiu na cabeça de meia dúzia de retardado e de sequelado amando do Manjo Rola. Paciência. Já falei o que eu acho também desse rapaz. Eu acho que nós perdemos tempo demais com ele. Acho que o caminho judicial poderia ter resolvido isso há muito tempo atrás, de uma maneira um pouquinho mais pesada. Enfim, mas isso sou eu. Isso é o que eu penso.
Artosh Fliegel mandou R$ 5. Mais cedo olhei e o Renan estava com 832k no Insta. Agora ele tá com 840, sendo que foi esses dias que ele bateu 800. Sinceramente, tá emocionante. É, meus amigos. O homem disparou. Eu vi Strófela, mandou R$ 20. Bisoto, essa eleição será difícil para nós por falta de dinheiro, mas é natural que com o nosso crescimento vamos ter muito dinheiro para as próximas. Acho que teremos muitos oportunistas tentando entrar depois e como evitar? Cara, assim, primeira coisa é saber que nós não vamos evitar 100%, que vai ter gente oportunista, isso é algo inevitável. O que tinha que ser feito já foi feito na missão, que era uma blindagem estatutária, inclusive, garantindo um peso maior para os seus fundadores e garantindo que os fundadores nunca levem um golpe interno. Feito isso, quando identificar o oportunista, você bota para fora. É paciência da vida. Você não vai fazer política num país de tamanho continental só com gente pura. É virtualmente impossível. Vai ter gente que vai entrar só por oportunismo, vai ter gente que vai vir atrás da grana, vai ter gente que vai vir atrás do hype em rede social. Tudo isso é normal, é natural, aconteceu com o bolsonarismo. Aí a diferença é como é que você trata. É você não tirar um Nicolas de assessor e transformar ele na principal cara do teu movimento político. Que aí quando você vê, você tá levando o golpe do cara. É só não repetir os erros do bolsonarismo, não tem muito mistério. Marisol Vinha mandou R$ 27,90. Grande Marisol. Bisoto, por que essa galera acha que violação de intimidade é um crime maior que roubar bilhões de velhinhos? Tenha santa paciência. É porque eles vivem num mundo paralelo, é o mundo da Vila Madá, né? É o mundo dos barzinhos da Vila Madá. Drummond mandou R$ 5. É pra isso que eu pago INSS, mulher, cerveja esbórnia. Só esqueceram de me convidar. Sobra nada pro Betinha. Ai, ai. Nunca. Jumbitos, Cebolitos, me salve. Cara, eu tô na mesma situação. Ninguém me chamou pra essas festas. O Flávio mandou $14 australianos. Caramba, quanto que é isso, né? Cara, o dólar costuma ser esse do australiano canadense, é basicamente a mesma cotação do dólar, é uma pequena fortuna. Vocês devem incentivar a militância a mudar o nome do hotspot em cada telefone e deixe sua internet compartilhada. E quando estiverem em locais públicos, coloque o nome daquele pré-candidato que você prefere, ajuda muito. E ele manda mais $3. E claro, deixe uma senha forte. Ele fala a senha aqui, o futuro é glorioso. Ana Paula Tejano Leite mandou R$ 5. Bisoto, eu quero te doar alguns patinhos da raça Rabá que eu tenho. Quantos patinhos Rabá você vai querer? Você tem que ler direito, você tem que ler com sotaque mineiro, é Patim Rabá o nome do patim. Você engole o oi e daí fica engraçada a piada. Ah. E dá pra você fazer essa piada também com patim tupi. Patinho tupi. Isso, eu não quero Quantos patinho nenhum. patinhos, Pode pegar Rabá? pega os patinhos e enfia no teu cu. Cara, será que é a Sônia Kaplan aqui? Porque não tá aparecendo o nome. Mandou $5, mas é a cara da Sônia Kaplan. Tenho 66. Eu quero viver bastante para ver o Renan como presidente. Missão e mais um número que eu não posso falar. Sônia Kaplan de Seattle. Viva Junito! Valeu, Sônia. Tamo junto. Obrigado. Isaac Nolasco mandou R$ 5. Tem chance do Arthur Duval recuperar os direitos políticos? Abraços de vitória da conquista e do núcleo conquistense do MBL. Chance sempre tem. É difícil, mas chance existe. Né? Esperança é o último que morre. Guilherme Decico mandou R$ 5. O Valete Games não oficial está acontecendo. Mês que vem começamos a postar conteúdo. Vocês têm que postar jogo. Valeu, Decico. Obrigado por continuar com essa parada aí, que esse ano não vai dar pra fazer mesmo. Eu fui pra São Paulo com a intenção de tocar esse projeto aí, mas... Eu sou parceiro pra jogar Sonic no Valete Games. Marta Miriam Perim mandou R$ 50, um baita pimba. Meninos, curtindo muito a live. Avante missão. A velhinha aqui também quer ver o Renan na presidência. Boa. Todos queremos, Marta. Ramiro Santos mandou R$ 20,14. Que bom se todos que pensassem em abortar chegassem à conclusão que ele chegou de não abortar. E ainda virar anti-abortista. Pra mim, isso é uma história de superação. Muito obrigado, Ramiro Santos. E... deixa eu ver se chegou mais... É isso. Encerramos as participações, Bisoto. Maravilhoso, Junito. Com 6 membros já aumentamos em relação à semana passada. Vamos aumentando, um pouquinho de cada vez. Cada vez mais membros.
no Valete. Exatamente, e conforme vai entrando, vai aumentando também a capacidade de receber mais e mais membros. No Valete Plus. Muito obrigado, valeu, Bisoto, obrigado. Vai fazer Bisoto by Night? O Bisoto by Night é sexta, né? Sim, Amanhã, depois da manhã. depois de amanhã. Farei o Bisoto by Night, farei minha live hoje à noite, eu tenho que voltar a trabalhar porque eu tô pobre de novo. Fiquei tão focado em botar umas plaquinhas aí pelo Brasil. Não sei se você tá sabendo que tá rolando umas plaquinhas. Vou reagir hoje, inclusive, na minha live. Obrigado Eu por me dar tenho conteúdo. algumas e vem mais, e vem mais. Eu tô muito focado nisso, tá me consumindo energia, tem outras coisas que eu tô fazendo, mas hoje eu volto lá pro meu canal. Aliás, se inscrevam no canal do Bisoto, é @Eduardo Bisoto, tudo junto no YouTube. Eu tô com 20.848, Junito, me faltam 152 para bater os 21 mil. Eduardo Bisoto. Mas acho que eu não vou colocar não, que você faz live no mesmo horário que eu. Sim, eu sou o teu maior concorrente, eu vou destruir teu canal. É verdade, no Twitter tava tendo essa briga, não tava? Qual que é o Eu já melhor te fa- canal? Você já me passou. Eu já te falei que eu defendo que nós organizemos para todo mundo fazer live em horários diferentes. Você acha que não dá? Eu não tenho horário de live. Hoje, por exemplo, hoje tem news. Hoje é eu, Deiro e o Carlos Henrique pra falar sobre guerra. Vai saber que hora que termina. Vamos falar sobre o fim do mundo. Sim, todo dia é o fim do mundo. Mas é isso. Valeu, galera. Tá ali o. Valeu, galera. Um coloquei teu abraço. canal aqui no chat. Um beijo. Até a noite. Falou.